PES é futebol atualizado para o seu PPSPP, todos os créditos para o editor FL Game. Vamos conferir como é que está esse jogo. Aqui temos amistosos, aí temos lendas, temos UEFA Champions League, CONMEBOL Libertadores, Liga Master, Ser uma Lenda, que é Romo Estrelato, Jogador Mundial. Temos aqui a parte das ligas. Vou mostrar aqui para vocês como é que está aqui no PES do FL Game, todos os créditos para o editor. Temos aqui Campeonato Italiano Série A Team. Temos aqui a Bundesliga, Campeonato Alemão, Campeonato Espanhol La Liga. Temos Brasileirão Série A. Temos a Premier League, Campeonato Inglês e Mundial de Clubes. Voltando aqui para o menu, temos a parte das copas. Vou mostrar aqui para vocês. Temos a Copa do Mundo, UEFA Euro. Temos a Copa América, Copa Africana, Copa América. Temos aqui a FA Cup e temos a UEFA Europa League. Voltando aqui, temos treinamento, editar, galeria e configurações. Como vocês estão conferindo aqui, nessa primeira aba possui as seleções europeias. Dando uma passada aqui por cima das seleções. Aqui mais seleções europeias, como vocês estão conferindo. Aqui temos as seleções africanas e aqui as seleções das Américas. Vou mostrar aqui para vocês, ó, a seleção brasileira está aí com seu novo uniforme, com a última convocação que teve, como vocês estão conferindo aí toda atualizada. Voltando aqui, nessa outra aba temos as seleções da Ásia e Oceania e aqui os campeonatos nacionais, a Premier League. Vou mostrar aqui para vocês a equipe do Arsenal, como vocês estão conferindo, atualizada com as últimas transferências do mercado da bola, novas faces, penteados, uniformes. Vou mostrar aqui também a equipe do Chelsea, no seu PES é futebol atualizado para o seu PPSPP. Passando aqui para mais uma equipe, vou dar uma passada aqui na equipe do Manchester City, também aqui na Premier League, como vocês estão conferindo. Passando aqui para outra equipe, temos a equipe do Liverpool também na Premier League, toda atualizada, como vocês estão conferindo aí. Vou mostrar aqui a equipe do Newcastle também na Premier League, no seu PES eFootball para o seu PPSPP. Agora vou mostrar a equipe do Manchester United também aqui na Premier League, como vocês estão conferindo. Passando aqui para baixo, vou mostrar a equipe do Tottenham, também toda atualizada com todos os jogadores que o Tottenham contratou. Aí por último aqui na Premier League vou mostrar o West Ham, também vários jogadores aí com faces pré-definidas. Passando aqui temos o Brasileirão Série A, temos aqui o Internacional de Porto Alegre já com seu novo uniforme, como vocês estão conferindo aí com todas as transferências. Passando aqui para mais uma equipe do Campeonato Brasileiro, temos a equipe do Vitória, como vocês estão vendo. Passando para mais uma equipe, temos a equipe do Palmeiras também. Aqui no Brasileirão Série A atualizado, já tem os novos uniformes, já tem aqui o Estevão, todos os jogadores, já temos o Lázaro, todos os jogadores que vieram para o Palmeiras. Agora a equipe do Corinthians aí, ó, com Pedro Henrique, temos aí o Pedro Raul, Ranieri, Coronado, todos os jogadores transferiram recentemente para a equipe do Corinthians. Agora vou mostrar para vocês a equipe do São Paulo, como vocês estão vendo. Vou mostrar aqui as equipes do Brasileirão Série A. Agora dando uma passada na equipe do Flamengo, já tem o Carlinhos que chegou recentemente na equipe do Flamengo, como vocês estão conferindo aí na tela, também novo uniforme do Flamengo. Passando aqui para mais uma equipe, vou mostrar a equipe do Fluminense, dando uma passadinha rápida aqui nas equipes do Brasileirão Série A. Agora a equipe do Grêmio de Porto Alegre também, como vocês estão conferindo aí na tela, no PES eFootball aí do FL Game. Vamos mostrar aqui para vocês a equipe do Cuiabá. Passando aqui para mais uma equipe, temos a equipe do Juventude também aqui no Brasileirão Série A, atualizado para o seu PES eFootball, para o seu PPSPP. Agora a equipe do Fortaleza, como vocês estão vendo. Passando aqui para mais uma equipe, temos a equipe do Bahia.
vai disputar aí o Brasileirão Série A. Mais uma equipe, temos a equipe do Criciúma também, toda atualizadinha para vocês. Passando aqui na equipe do Atlético Paranaense, também no Brasileirão. Agora na equipe do Atlético Mineiro, como vocês estão conferindo aí na tela. Agora nessa outra parte aqui de cima, temos o Atlético Goianiense, também está na Série A do Brasileirão. Agora a equipe do Bragantino, Red Bull Bragantino, como vocês estão vendo aqui, ó, dando uma passada no Brasileirão. Passando agora aqui na equipe do Botafogo, como vocês estão conferindo, toda atualizadinha aí para vocês. Agora a equipe do Cruzeiro, passando aqui por último no Vasco da Gama, aqui no Brasileirão Série A, atualizado no seu PES é Futebol. Passando aqui para mais uma aba, temos o Campeonato Italiano. Vou mostrar aqui para vocês a equipe da Juventus no Campeonato Italiano. Vou mostrar aqui a equipe da Internazionale de Milão também aqui no Campeonato Italiano. Vou mostrar a equipe do Mila no Campeonato Italiano, como vocês estão conferindo. Passando aqui para mais uma aba, temos a Bundesliga, Campeonato Alemão, passando aqui no Borussia Dortmund, como vocês estão vendo aí. E aqui no Bayern de Munique também, na Bundesliga, Campeonato Alemão. Passando aqui para mais um campeonato, temos o Campeonato Espanhol. Vou mostrar aqui para vocês a equipe do Atlético de Madrid. E agora a equipe do Barcelona também aqui no Campeonato Espanhol. Por último aqui eu vou mostrar a equipe do Real Madrid no Campeonato Espanhol. E passando aqui para mais um aba, temos vários times aí de diversas partes do mundo. Temos aqui o PSG, Paris Saint-Germain, que é do Campeonato Francês. Temos aqui o Al Hilal, que joga o brasileiro Neymar, aí do Campeonato Saudita. Aí temos o Benfica de Portugal, temos mais times aqui, ó. Temos o Al Nassr, temos o Inter Miami, que joga o Lionel Messi. Temos o Al Ittihad nessa aba. Passando aqui, temos alguns times da Série B. Eu vou mostrar aqui para vocês a equipe do Santos. Como vocês vão conferir aqui, a equipe do Santos que joga na Série B. Temos outros times aqui. E aqui mais times, Chapecoense e Avaí também da Série B. Aqui, ó. Vamos começar aqui. Aí. Temos o Robert Rojas Piton. Vamos lá, Paie aqui, ó. Já vim a marcação. Tomou já a bola, já vim aqui. Eu tomei a posse de bola, como vocês estão conferindo. Tá todo atualizadinho aí, todo bem feito, com toda a dedicação. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários que eu estarei respondendo a todos vocês. Como instalar o PES eFootball atualizado para o seu PPSPP? Aqui vai ser o arquivo da ISO. Você vai segurar em cima. Você vem em copiar ou recortar. No caso aqui eu vou recortar. Você vai lá na memória interna do seu celular, na pasta PSP, na pasta Game, e você vai colar. Pronto, vai voltar novamente aonde está o arquivo. Aí agora você vai clicar em cima, vem em exibir, entra nessa pasta. Agora no Salve Data, entra, segura em cima, copiar, vai na memória interna do seu celular, na pasta PSP, vai na pasta Save Data e cola. Pronto, volta novamente lá onde está o arquivo, clica em cima, exibir, entra. Agora vem texturas, segura em cima, copiar, vai novamente na memória interna do seu celular, na pasta PSP, entra em texturas e cola. Manter a tela ligada. Dessa forma, o seu PES eFootball atualizado para o seu PPSPP irá ficar atualizado com as ótimas transferências do mercado da bola. Agora eu vou mostrar para vocês como procurar lá no PPSPP. Chegando aqui no PPSPP, caso o seu PES eFootball atualizado não tiver aparecido, você vem aqui
em jogos, aí você vem em buscar, aí você vai selecionar na memória interna do seu celular a pasta PSP, onde está os seus jogos. No caso aqui, ó, eu vou mostrar para vocês, vou procurar aqui a minha pasta para me selecionar para estar funcionando. No caso aqui, em jogos de PSP, PSP, games. Aí, usar essa pasta, permitir, pronto, vai aparecer aqui, ó, como vocês estão conferindo. Vou entrar aqui no jogo para vocês verem que está funcionando. Basta vocês fazerem um procedimento dessa forma que o jogo de vocês irá funcionar e seu PES Football para seu PPSPP atualizado. Como vocês estão conferindo aqui, ó, já está entrando no jogo. Essa é a nova versão do PES Football para o seu PP atualizado.